Nossa, mano, tá chovendo. Nossa, ainda bem que eu tô de casa nova, aquela casa tava ficando meio apertada aí. E eu decidi alugar uma casa nova. Como é bom alugar esse negócio de casa nova. Já tinha umas camas aqui, mas eu decidi trazer uma cama também. Ó, não deu pra trazer tudo da minha casa antiga. Mas deu pra trazer umas coisinhas. Consegui trazer meus bichinhos. Não! Já tinha um tapetinho aqui. É como eu falei pra vocês, né, gente? Não consegui trazer tudo que o caminhão já tava anotado. Eu não acredito. E aí, garoto, se lembra de mim? Não. Eu não me lembro de nada, nem de você. Brincadeira, me lembro sim. E aí, manezão, tudo de boa? Ah, tu tinha que estragar tudo, né, Knuckles? Estraguei o quê? Eu só perguntei se tava tudo de boa. Ah, vai se ferrar. Vai tu se ferrar. Ora seu! Que? Quanto conseguiu segurar a memória? Tá vendo onde eu tô? Olha onde eu tô, ó. Calma aí. Olha onde eu tô. Toma! Au! Agora tu vai ver o tempo pra tos. Eita, prela, mano. Toma essa na cos. Tom. Ai. Sonic ganhou. Sonic, eu tenho umas comidinhas lá embaixo. Quer comer comigo? Adeus, Knuckles. Até nunca mais. Eu vou sim. Claro, né? Toda essa briga me deixou com fome. Vamos ver o que tem. Vamos ver o que tem lá embaixo. Oh, aí sim, moleque. Aí sim. É assim que eu gosto.